aí, meninas, tudo bem? Adivinharam qual penteado que nós vamos fazer hoje? Não! Hoje nós vamos fazer o penteado da princesa... Bela Adormecida! A princesa Aurora, a nova versão que foi gravada agora para os cinemas. É um penteado bem bacana, ele fica super charmosinho, super mimosinho. Você pode usar para uma tarde no parque, para uma ida ao cinema. Ele é bem jovial e bem fácil de se fazer. Espero que vocês gostem. Oi, meninas. Eu dedico esse beijo para a tia Andresa, que é a minha tia do balé e eu gosto muito dela. E ela é muito legal. E ela é muito legal. Tia Andresa, beijo. Beijo. Vamos lá, menina? Baixa o bracinho. Então, meninas, a gente pega, desembaraça os cabelos da princesa. No caso da minha Aurora, já foi desembaraçado. Vai dividir o cabelo lateralmente. E vamos ao penteado finalmente. A Maria Júlia tá com uma franja, então eu vou começar um pouco mais de cima. Mas o ideal é começar um pouco mais abaixo. Eu vou pegar uma mecha de cabelo, vou dividir em duas. Vou pegar a mecha da frente, passar por cima e a de trás eu vou passar por baixo. Juntar com uma mecha de cabelo, passar por cima. A de cima vem para baixo, junta com uma mecha de cabelo e passa por cima. Junta com uma mecha e passa por cima. Junta com uma mecha e vira pra cá, filhota, passa por cima. E aí agora eu vou juntar mais uma e a última que eu vou juntar, passar por cima. Não façam muito apertado, porque não é apertado, ele é mais soltinho, mais despojado. E vamos torcer. Torcer. Quando chegar aqui na pontinha, eu vou prender com elástico de silicone, mas só pra gente poder finalizar o penteado, porque ao término do penteado eu vou soltar o silicone. Filha, por favor, não distorça e peça ajuda pra sua princesinha para segurar. Vou fazer o mesmo procedimento do outro lado. Vou pegar uma mecha lateral, dividir em dois, a mecha de cá é mais fininha. Vou pegar a mecha da frente, passar por cima, a de baixo vou acrescentar mais uma e passar por cima, a de baixo. Pega uma mecha e passa por cima, a de baixo, pega uma mecha e passa por cima. E eu vou torcer. E vou juntar aqui com a outra mechinha. Aqui nós vamos dar um nozinho. Encosta na mamãe. Eu vou pegar um grampo e prender bem escondidinho. Mesma coisa no outro lado. Vou dar aquela torcidinha que eu já ensinei pra vocês e botar o grampo bem escondidinho. Bom, estando firme, eu posso soltar o elástico de silicone que raramente eu uso na cor do cabelo. Eu não sei se eu gosto mais desse, se é porque é mais fácil de localizar. Não sei, eu sei que eu gosto mais desse. E para enfeitar,
eu vou utilizar algumas flores. A Aurora, tudo dela é azulzinho, mas eu resolvi fazer em tons de lilás e rosa, porque isso daqui é só uma ideia do penteado. Você pode ousar e inventar, fazer da maneira como você achar mais legal. Vira. Tá vendo, meninas? E esse é o nosso penteado da Bela. Não é simples e rápido de se fazer? Eu espero que vocês tenham gostado. E o próximo vídeo, adivinha? Quem será? Quem será? Uma princesinha super enrolada, mas que é linda e cheia de charme. Então, não percam. Rapunzel! Isso aí, filha! Rapunzel, não percam o nosso próximo vídeo, hein? Já já é disponível pra vocês. Um beijo grande e até o próximo vídeo. E se gostaram, clique em gostei. Se não gostaram, clique em não gostei.